de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Tutorial de Menina. E eu queria dizer que eu tô me sentindo muito importante aqui, amiga. Eu também. Esse negócio de música ao vivo, a câmera voando nos quatro cantos da terra. A coisa mais chique, adorei. Cada e eu já queria desejar boa noite pra todo mundo que tá nos assistindo, né? Eu também. Hoje nosso programa tá pra lá de especial, gente. Muita coisa boa vai acontecer aqui hoje. O nosso tema já é pra lá de polêmico. Qual é o nosso tema? Vaidade versus desleixo na vida da menina cristã. A gente tem muita coisa boa aqui pra dizer. E fora o nosso tema, que tem muito assunto pra render, a gente também tem convidadas especiais. Muito especial. E temos sorteios. Três sorteios hoje, hein? Vocês estavam falando que um tava pouco, a gente conseguiu mais, tá vendo? Tá vendo? Deus mandou mais. Então a gente tem muita coisa boa, muito sorteio, muita bênção. A gente vai se divertir, vai falar de coisas de Deus aqui também. Então, por favor, chama a sua amiga. Hoje é dia do amigo. Ah, te amo, viu? Hoje é dia do amigo, então chama a sua amiga, chama seus amigos, chama seus parentes, chama todo mundo pra assistir o nosso programa e vem se divertir aqui com a gente e também receber uma bênção da parte do Senhor, tá bom? Então compartilha aí e a gente volta já já. Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. A Associação Azarias é o braço social da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. E desde 2002, atua em projetos que têm abençoado milhares de pessoas, com atendimento em mais de 15 projetos sociais, como Centros de Educação Infantil, Centro da Criança e do Adolescente, Programa Viva Leite, Bom Prato de Perus e Natal Sem Fome. Você também pode fazer parte desse projeto. Doando a sua nota fiscal sem CPF e contribuindo através do nosso site www.associaçãoazarias.com.br. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho,
Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Voltamos! Eu disse que era rapidinho, eu disse que era muito rápido, mas nós voltamos aqui. E o nosso tema de hoje vai falar sobre vaidade e desleixo, né? Eu acho que é um tema muito sugestivo, um tema que precisa ser falado para as nossas meninas que nos assistem. Mas antes, eu queria trazer para você uma reflexão muito rápida antes de apresentar aqui as nossas convidadas e de entrarmos nos nossos assuntos, tá? Eu queria ler com vocês o livro de Esther, capítulo 4, o versículo de número 14, diz assim: pois se de todo te calares agora, de outra parte se levantará socorro e livramento para os judeus. Mas tu e a casa de seu pai perecereis. Quem sabe se não foste elevada a rainha para tal tempo como este? Eu escolhi este versículo para ler para vocês, porque nós vamos falar aqui de vaidade, né? Nós vamos falar de vaidade, vamos falar de desleixo. E quando eu olho para esta mulher da Bíblia Sagrada, quando eu falo de Esther, eu falo de uma moça que ela entendeu o propósito que Deus tinha na vida dela. Ela era uma menina comum. Ela morava com o parente mais próximo, era órfã de mãe, de pai, habitava no meio de um povo que sofria perseguição, que era o povo de Israel, e de repente Deus tira ela de uma vida, de uma rotina comum, tira ela de uma vida normal, coloca ela dentro do castelo, aonde ela seria tratada como rainha, teria os seus dias de beleza, teria suas criadas para cuidar dela, as melhores roupas, com certeza os melhores vestimentas, sapatos, as melhores regalias ela teria ali dentro. Só que Deus coloca Esther dentro do castelo no momento em que o seu povo está sendo ameaçado de morte. Então Deus une o propósito na vida de Esther com o propósito de livramento para o povo de Deus. E ali ela entendeu que se ela não se colocasse na disposição do Senhor para que fosse um instrumento nas mãos do Senhor para libertar o povo, o socorro viria de outro lugar. Porque o propósito de Deus teria que acontecer. Mas ela entendeu que Deus não colocou ela ali simplesmente para viver um sonho maravilhoso. Deus colocou ela ali dentro, para que ela fosse um instrumento nas mãos do Senhor. E eu acho isso muito importante nós falarmos, por quê? Porque nós somos mulheres, você, menina, você sabe que Deus te capacitou, Deus te fez linda, Deus te fez perfeita. Mas se você não entender que através da sua vida Deus tem grandes propósitos, de nada isso valerá. A palavra do Senhor nos diz que o seu parente mais próximo diz assim para ela: quem sabe você não foi elevada à rainha para este propósito, né? Então ali todos entenderam que Esther era a ferramenta que Deus queria usar para trazer o socorro. Esther era a ferramenta que Deus queria usar para trazer o livramento para o povo de Deus. Eu queria dizer para você nessa noite que você é o instrumento que Deus quer usar, com a sua beleza, com o jeito que você se veste, do jeito que você se arruma, se estiver debaixo da palavra do Senhor, ok? Né? Deus quer usar você para grandes propósitos, mas para isso você precisa aceitar. E quando nós falamos de nos aceitar, nós falamos aqui do amor próprio, nós falamos aqui de se amar, nós falamos aqui de entender que Deus nos fez rainhas, Deus nos fez princesas e Deus nos fez instrumento na sua mão para realizar os propósitos dele nessa terra. É bom se arrumar? É. É bom se sentir bonita? É. É maravilhoso, mas melhor ainda, é você sentir no seu coração de que você é um instrumento nas mãos do Senhor, um instrumento que está limpo, que está afinado e pronto para fazer aquilo que o Senhor tem para a sua vida, viu? Eu acho que agora você já pode soltar o aplauso. E aí eu já vou começar a falar, né, de coisas mais, não sei se mais leves, né, porque esse assunto aqui dá pra gente dar vários puxões de orelha, mas eu queria que a minha parceira aqui apresentasse as nossas convidadas de hoje.
E com muito prazer, hoje temos aqui a Aline, super estilosa, vai nos ensinar bastante. Isso. E também a Vanessa, para louvar com a gente no programa. Isso aí. Oh, gente, a musiquinha tá muito desanimada. Isso aí. Este programa está pra lá de especial, minha gente. Meninas, podem pegar os microfones de vocês. Eu, desde já, quero agradecer a presença de vocês no nosso programa, que aceitaram de muito bom grado. Quero agradecer a presença de vocês aqui conosco hoje. E quando nós falamos que o nosso tema seria vaidade, a gente já pensou logo no programa, Revestidas de Crente. Isso, Revestidas de Crentes. E pensamos na Aline. Por quê? Porque ela é uma pessoa que tem sido um instrumento de Deus para abençoar as mulheres e as meninas do nosso ministério. Então, Aline, eu quero já que você se sinta bem leve, bem tranquila, porque a gente vai papear aqui sobre vaidade. E chamamos também a minha irmã, não parece comigo, a Vanessa, para louvar aqui. Que já falaram que estavam com saudade da Vanessa louvar, né? Então a gente trouxe ela aqui pra louvar e pra papear aqui com a gente. Mas eu queria pedir pra você, hoje nós temos sorteio neste programa. Temos. Então eu acho que já vale pra gente dizer pro pessoal como que faz pra participar desse sorteio, né? Serão 3 sorteios. Mas você já contou o que é que a gente vai sortear? Vou contar agora. Então conta. Primeiro sorteio. Um módulo do curso do ETADEMP. Um módulo do curso de teologia da nossa escola ETADEMP. Assembleia de Deus, Ministério de Perus. A bênção de Deus. Isso aí. Muito bom. O segundo sorteio, uma Bíblia. Pode da mostrar. Da menina. Maravilhosa. Olha, gente, ó, entre meninas e Deus. Olha que Bíblia linda. Dá pra dar um zoom? Tem devocional, tem vários guias de estudo, palavras curtas. Olha, gente, linda, linda, linda. É feita pra menina cristã mesmo, viu? Entre meninas e Deus. Vocês não deram zoom na câmera, né? Poxa vida, mas tá bom. Ah, Deus. Ai, não mostra a minha unha, não, que eu não fiz a unha. Oh, vou até esconder os meus dedos aqui atrás. Olha, gente, é linda a Bíblia e a gente vai sortear ela hoje aqui no nosso programa, viu? Sim. Mas, para participar do programa, você tem que fazer algumas coisinhas, tá? Você tem que compartilhar esta live marcando o nosso programa com a hashtag Tutorial de Menina. E tem que ir lá no Instagram do Tutorial de Menina, viu? Tem que ir lá, seguir a nossa página do Tutorial de Menina e compartilhar esta live. E próximo ao sorteio, nós vamos te dar o resto das dicas aí pra participar, tá bom? Mas é muita coisa boa aqui neste programa. Mas nós queremos aqui falar com vocês, meninas, sobre a vaidade. E eu acho que vale ressaltar aqui que quando nós falamos da vaidade, nós entramos em um pouco de atrito na questão bíblica, né? Pelo fato do que a Bíblia diz e tudo mais. Mas, Aline, qual é, ao seu ponto de vista, qual é a maior dificuldade das meninas cristãs na questão da vaidade? Você acha que elas sabem dosar ou não? Ou exageram demais, ou não tem. Oi, gente. Oi, oi, babies. Meninas, é um prazer, Deus abençoe estar aqui. Eu já quero ficar por aqui. Mudar meu programa, quero uma mesa, quero um fundo branco. Deus abençoe, é uma bênção esse programa. Amém. E vamos falar de vaidade. Eu acho que a dificuldade é o filtro das informações. Ótimo. Por quê? Porque nós temos as informações vindas da igreja e nós temos as informações vindas do mundo, da internet. E essas meninas ficam perdidas acerca do limite. O que realmente eu tenho que fazer, o que realmente eu posso fazer. E aí filtrar todas essas informações, principalmente numa idade onde não tem muita maturidade, tanto da vida espiritual como maturidade de pessoa mesmo, fica bem complicado. Então, acho que esse programa vai servir para fazer com que elas consigam fazer esse filtro, porque a palavra fala muito sobre isso, a palavra fala sobre autocuidado, a palavra fala sobre a vaidade da mulher. Então, meninas, que vocês... Onde eu olho, gente? Me ajuda. Aqui, ó. Aqui. Ai, Deus.
Menina, é que no meu programa só tem uma câmera, já quero registrar uma sugestão. 3 câmeras no meu programa. Gente, por favor, disponibiliza mais uma câmera para a Aline. Por favor. Então, hoje vocês vão conseguir entender como fazer esse filtro. Porque o programa é instrutivo e a instrução veio justamente para isso, para a gente conseguir dosar e saber filtrar, porque tudo que a gente vê na internet, a gente é bombardeado por muitas informações. Sim. E as informações, muitas vezes, acabam anulando a nossa própria opinião e anulando o poder da palavra. E sim, isso é muito sério. A gente está num tema que são dois extremos. O excesso da vaidade e o desleixo. Ou seja, vaidade nenhuma. Nós sabemos que, como mulheres, como seres humanos... Gente, cadê a câmera na minha cara aqui? Minha cara tá muito bonita hoje, pra vocês não me filmar. Brincadeira. Então, existem os dois extremos, né? A vaidade, o excesso da vaidade e o desleixo, né? Nós entendemos... Ô, gente, deixa antes de continuar, só deixa eu falar uma coisa pra vocês. Tá muito lindo esse vaso aqui, gente! Tá maravilhoso! Quem que a gente agradece, parceira? A Armoleninha. Eu preciso tirar um abraço depois da pandemia. Muito obrigada. Tá muito lindo. E olha isso aqui também, ó. É só nesse programa que tem isso aqui, ó. Que foi só nesse programa. Isso aqui. Armoleninha. Armoleninha. Deus tá usando os vasos na terra, tá? Armoleninha, vamos fazer a amizade sincera. Eu queria agradecer ela, porque tá muito lindo, gente. Esse programa, cada semana que passa, tá mais bonito, mais chique, viu? Mas nós estamos aqui falando por quê? Porque na fase da adolescência, existe, ou a menina tem essa questão que você falou, do filtro. Ou ela exagera na vaidade, ou ela não tem vaidade nenhuma. Então, é necessário a gente falar sobre esse assunto, porque é preciso ter a vaidade ponderada, sim, e a gente precisa também orientar as meninas que não têm vaidade nenhuma. A gente sabe que hoje, muitas meninas não gostam de passar um brilhinho na boca, não gostam de usar aqueles vestidos mais, né, mais princesinha, e gostam já mais do tênis, do esporte e tudo mais. A gente entende que isso é uma tendência, isso hoje em dia é uma moda até muito bonita, né? Mas não vem aquela questão da vaidade em si, dos cuidados com o corpo, que é necessário ter. Então, eu acho que esse programa tem essa finalidade hoje, dizer para você que a vaidade até certo ponto é bom e que desleixo não pode ter na sua vida, né? Uhum. Como menina, como serva de Deus, porque nós somos templo do Espírito Santo. Se o nosso corpo é templo do Espírito Santo, ele não vai habitar em qualquer lugar. Ele não vai ficar num lugar onde você não corta a unha, né? Onde a unha do pé é suja. Então, a gente tem que falar, né? Tomar o banho adequadamente. Então, a gente vai falar sobre esses tipos de assunto. Mas o nosso primeiro tópico aqui vai falar sobre o excesso da vaidade, né? E eu acho que o excesso da vaidade, ele deve ser combatido. Vocês concordam com esse termo? Sim, com certeza. Qual é, aos olhos de vocês, qual é o maior problema hoje na questão do excesso da vaidade? Por que que vocês acham que as meninas exageram demais na vaidade? Quer começar? Pode começar. Quando a gente fala esse termo, a Bíblia fala que de vaidade, vaidade, tudo é vaidade. Sim. Eu acho que acima do nosso exterior existe a vaidade do coração, né? Que tem pessoas que elas podem até não demonstrarem em suas vestes, na sua maquiagem, na sua unha, no seu cabelo, um excesso de vaidade, mas no seu coração ela é uma pessoa bastante vaidosa. Mas eu acredito, que hoje existe exatamente esse desequilíbrio, o excesso e a falta. Para mim, o pior realmente são as vestes, onde eu enxergo, que eu vejo que existe um excesso e que, às vezes, o muito acaba ficando até feio. Porque aí na moda a gente fala, né, que pouco é mais. Sim. Mas o excesso da vaidade nas roupas acabam que, às vezes, trazendo para a sensualidade muito exagerada e, às vezes, para até uma cafonice, digamos assim. Sim. Que a pessoa quer fazer tanto, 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 e aí ela fica Agostinho Carrara, mais ou menos. Adorei. Então, existe essa parte da sensualidade exagerada. E existe também essa questão de querer aplicar tudo que vê. Uhum.
Ah, é porque está na moda isso, está na moda aquilo, está na moda aquilo. E põe, coloca tudo e sai de casa. Você fica assim, meu Deus, né? Sim. Tem que tomar cuidado. Para onde olha na menina, né? É. Tanta informação, o pé exatamente. Tem informação, é. A barriga tem informação, o cabelo tem informação, o olho. Exatamente. Fica e hoje em dia, assim. Nessa quarentena, a barriga é o que mais chama atenção. É. E assim, vale ressaltar que na fase de adolescência, as meninas sofrem muito pela falta de identificação. Sim. Elas se olham no espelho e elas não conseguem se encontrar. Elas tentam, de alguma forma, identificar quem elas são e expressar quem elas são através daquilo que elas vestem. Então, é bem importante que a gente consiga também identificar isso, né? Quem é próximo, quem está sempre perto, porque na fase de adolescência a gente fica meio perdida, né? Sim. Quem eu sou, o que eu gosto, e aí a gente é bombardeado por várias informações na internet, as meninas, e aí acaba que essa identificação, essa identidade é um pouco roubada. E elas ficam bastante perdidas e acabam exagerando em algumas coisas. Ótimo. Vanessa, ao seu ponto de vista, qual é o agravante na questão do excesso da vaidade? Bom, boa noite, Pai do Senhor, meninas. No meu ponto de vista, esse excesso de vaidade, esse exagero, para mim, é muita falta de intimidade com o Espírito Santo. Porque a menina, a mulher, que ela é dominada pelo Espírito Santo, ela sabe ponderar, ela sabe moderar. Então, hoje a gente vê, no nosso dia, na nossa geração, muitas meninas que sofrem com isso, como você disse, a falta de identidade, esse querer chamar atenção, prazer se sentir bem. Para mim, é falta de relacionamento com o Espírito Santo. Porque a partir do momento que você tem relacionamento com o Espírito Santo, você pondera. Isso valia palmas. Ao você se trocar... Glória a Deus. Obrigada, plateia. Ao você muito se obrigada. Trocar, ao você se vestir... Quem tem relacionamento... Eu passo muito por isso, assim, de eu me trocar e, às vezes, a roupa tá bem, mas o Espírito Santo fala, não usa. Uhum. Então, eu tenho muito isso, eu sinto muito isso, até no maquiar, até minha maquiagem, minha irmã que fez hoje, gente, olha. Super chique, natural. Ela tem outra irmã. Super natural. Mas eu acredito nisso, se as meninas hoje, adolescentes, elas procurassem mais... essa intimidade, essa preocupação com o Espírito Santo, elas seriam mais moderadas, ponderadas e se achariam, teriam a sua identidade. Ótimo. Eu acho muito importante a gente falar sobre isso, por quê? Nós não fazemos um programa para qualquer menina. Nós não fazemos um programa para qualquer mulher. Nós fazemos um programa para meninas e mulheres cristãs. Então, a nossa dica aqui, a nossa orientação aqui, ela pode ser válida para você ou não. Depende da sua vida com Deus. O nosso programa aqui é direcionado para as meninas do nosso ministério e nós temos muitas mulheres e muitas meninas que não são do nosso ministério, mas assistem o nosso programa, né? E entendem e compactuam daquilo que a gente tenta trazer aqui para vocês. Então, é importante a gente saber filtrar. Lembra lá de Daniel na Bíblia? A Bíblia diz que Daniel estava lá na Babilônia e ele tinha que aprender a cultura, a língua, ele tinha que aprender tudo da Babilônia. Mas ele não era da Babilônia, né? Ele estava lá, mas ele não era de lá, né? Ele teria que fazer, porque foi levado para fazer, ele tinha que conhecer, tinha que amadurecer naquilo, mas ele não era de lá. Tanto é que ele decidiu não comer da comida que era oferecida aos deuses de lá, né? Então, a mesma coisa vale para nós aqui. Nós estamos no mundo, mas nós não somos daqui. Né? Hashtag céu, né? Nós vamos subir para o céu, mas enquanto nós estamos aqui, nós sabemos que o que vem do mundo, a gente tem que filtrar. Eu acho que isso valia um glória a Deus misturado com aleluia para glorificar de pé e palmas. Muito obrigada. Vocês estão muito desanimados hoje, eu não sei o que está acontecendo, acho que valia até um caminho noieco. Só porque hoje a gente não trouxe pizza. Isso aí, ô Berg. Deguste, por favor, manda uma pizza para esse pessoal ficar mais animado aqui, que eles estavam tão animados semana passada, hoje eles não estão. Ó, tá vendo? Teve até glória a Deus, Berg. Mas tudo bem. Só para falar para vocês, eu fui na Deguste, comi pizza no sábado, me acabei. Muito bom, viu?
Mas deixa eu dizer algo de Deus pra vocês aqui. Nós estamos nessa terra, mas nós não somos dela. Aqui a gente anda bonitinha, arrumadinha, cheirosinha, mas nós vamos pro céu dando glória a Deus, misturado com aleluia, ok? Nós vamos aqui falar dos certos exageros, certo? Exageros em joias, anéis, pinturas, roupas que expõem o corpo. E aqui nós entramos num contexto um pouco polêmico. Nós sabemos que cada igreja tem um regimento, uhum. né? Cada igreja segue aquilo que crê, aquilo que quer. Ok, eu já vou fazer a interação, obrigada. Aí, aí, você fica me desconcentrando, poxa vida. Aí, não é todo ministério que segue todo o regimento, certo? Uma vez eu fiquei muito brava, porque as pessoas falavam assim pra mim, por que você não usa brinco? Aí eu falei, porque eu não quero. Aí porque eu falei assim, mas a sua igreja pode usar brinco? Eu falei, não, na minha igreja não pode usar brinco. Ah, mas por quê? Eu falei assim, porque a igreja não quer que use. Ah, não, mas isso daí já é muito ultrapassado. Eu falei assim, mas o problema é nosso. Toma. Tá? Tô falando que tinha que ter patada santa nesse programa. Ó, oh, sabe por quê? Adorei! Show! Glória a Deus! É isso aí. Ó, oh, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Gente, se você estudar um pouquinho da Igreja Católica, você vai ver que lá no início, as mulheres não eram permitidas a mostrar o pulso. As mulheres tinham que, né, se uhum. cobrir, não podiam usar nenhum tipo de joia. Elas não podiam se maquiar, não podiam nada disso. E eu não vejo as pessoas metralhando esse tipo de coisa. Então, a nossa igreja preserva algumas coisas que devem ser respeitadas. Se a sua igreja permite você usar, ok, continue na sua igreja se você se sente bem. Mas respeite a gente também, por favor. A gente se sente bem sem um brinco na orelha. A gente se sente bem sem um colar no pescoço, tá bom? Uhum. Então, por favor, respeite a gente. Aqui nós estamos falando daquilo que nós cremos, tá? E aquilo que é bom pra você, você acata. Aquilo que você acha que não é bom pra você, você não acata. Mas respeite também o nosso ministério. Respeite aquilo que nós também cremos. E pra dizer a verdade, a gente tá muito mais bonita que muito argolona na orelha por aí, viu? Porque tem umas meninas que ficam andando aí com um negócio pendurado aqui, pendura aqui, pendura aqui, pendura em tudo quanto é lugar e tá muito feia. A gente, sem nada disso, a gente tá super bonitinha. Ó aqui pra nós. Dá um sorriso pra câmera. Ó, olha a Aline, olha a Vanessa. A gente tá super bonita. Nós não deixamos de ser elegantes e bonitas e femininas por causa de um brinco e um colar no pescoço. Hashtag falei. Fica a dica. Isso aí. Agora eu quero falar com vocês sobre um assunto que tá muito, mas assim, muito em alta, que é a moda blogueira. Hoje em dia, todo mundo quer ser blogueira, né? Todo mundo quer estar aí na moda e tal, tudo mais. Mas antes de nós falarmos dessa moda blogueira com vocês duas, que vocês vão interagir com a gente, eu queria saber se tem alguém falando com a gente aí, mandando oi, mandando tchau, tendo alguma coisa boa pra dizer pra nós. E claro que não é eu que vou ler, não é eu que vou ler, é a Keilinha que vai ler. Ela não enxerga, gente. É isso aí, gente. A Fabiane Jesus Silva, ela diz assim, a paz do Senhor, meninas, esse programa é uma bênção. RS, eu acho, saiu um R5. É, eu acho que é Regional 5. Ah, Regional 5, junto com vocês. Depois é eu que não enxergo. Não, é Regional 5, amiga, não é um S. Mas eu nunca vi que RS, R número, significa regional. Amiga, pelo amor de Deus, aprender. É o Ministério de Perus aqui, todo R não. número é uma regional. Ah, para com isso. Pra mim, o R era um estado. Ah, não. Regional 5. Qual é a Regional 5? É. Campo Limpo. Campo Limpo. É, leia a tabela de Regional da Campo Limpo. Deus abençoe vocês, vocês são bênçãos. Quem é? Wellington Souza. Olha, temos irmãos. Wellington, que paz dizer? O Senhor, minha esposa Diane não perde um tutorial. Vocês são bênçãos. Oh, olha o casal. Está que legal. E marido que é bom, marido assiste junto com a mulher. Por isso que meu marido vem toda segunda-feira aqui, ó. Concordo. Pronto. Beatriz Brandão. Já fiz a pipoca, estou fazendo brigadeiro para assistir o programa. Oh! Good vibes. E não mandou ninja. Pra gente o brigadeiro. Ó, oh, você vai ter que fazer um brigadeiro e mandar pra gente na próxima segunda-feira. Concordo. Não, um brigadeiro de panela pra servir todo mundo. A irmã Isabel Lima, sou aqui de São Simão, Goiás. Olha, glória a Deus, o povo de Goiás interagindo com a gente. Deus abençoe. Diana Silva, do nome diferente. Paz do Senhor, meninas abençoadas. Amém.
Amém, Deus. Acho que é Riguti. Riguti. Olha. Aí. Noê, que é ela mesma. Raquel Paz. A paz do Senhor, suas lindas. Regional de Caieiras. Caieiras! Caieiras! Sabe que eu falei que ninguém de Caieiras assistia meu programa, hoje já apareceu. Glória a Deus por isso, viu? Cristina de Souza Cipriani. Lindo, Jéssica. Top esse trabalho. Que Deus abençoe. Amém. Deus abençoe, Cris. Obrigada pela sua participação. Um beijão. Próxima. Camila Rigorfi Lima. Rigorfi. A paz do Senhor. Aqui, Camila do Parque Pan-Americano. Glória a Deus, Pan-Americano. Deus abençoe a vida de vocês. Quem mais? A Luciana Dionísio. Paz do Senhor, minhas irmãs. Amado do... Amando o programa, aprendendo demais com vocês. Amém. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe. Gente, eu queria que vocês mandassem aí o que vocês estão achando dessa moda blogueira, tá? O que vocês estão achando desse negócio de toda menina querer ser blogueira e qual é a referência que elas andam tendo pra isso? Nada contra as blogueiras, porque eu acho que tem referências ótimas, como você é uma ótima referência, viu? Você é uma ótima referência. Nós temos várias irmãs do nosso ministério que são boas referências, que devem ser seguidas, porque nos edificam demais, mas tem uma moda por aí que não tá muito legal. O que vocês acham disso, tá bom? Quem tá comentando aí? Elisângela Amaral. Sou questionada muitas vezes. Ah, mas você é muito careta, pois não usa brinco. Não é fã de maquiagem. Eu, mas vou muito da forma que sou criada. E fui criada assim, aprendi assim. Amém. Tá certo. Gente, se você é feliz do jeito que você é, dá glória a Deus, deixa o povo falar. Eu me lembro que quando eu vim pra igreja, porque eu não nasci no berço evangélico, então a minha mãe colocou brinco na minha orelha, e a gente usava pulseirinha e tal. Mas quando a gente veio pra igreja, a gente tirou isso. Nós tiramos. E nós somos muito questionadas pela parentela que não é evangélica, que agora vai ficar feia, vai ficar uma menina feia e tal. Mas graças a Deus isso nunca entrou no nosso coração. Mas o importante é você entender que você está bem, você pode ser bonita do jeito que você é e o nome do Senhor é glorificado por isso. Deus abençoe sua vida, viu? A Camila Rigorfi Lima diz, verdade, o Espírito Santo me ajudou a escolher minhas vestes no processo de conversão. Deus fala conosco que devemos ou não usar. Tá vendo? Verdade. É isso mesmo. Testemunho. Quem tem o Espírito Santo de Deus na vida, o Espírito Santo fala tudo, até o que você deve ou não fazer, ou vestir ou não vestir. Mas vamos lá, a gente já vai interagir mais com vocês, mas eu quero saber de você, Li. Hoje você é uma referência para muitas mulheres, muitas meninas. A gente sabe que essa onda de meninas blogueiras tá crescendo bastante. Mas o que você pode nos dizer, você que tem mais conhecimento, sobre esta área? Tá vindo boas referências por aí ou não? Não, infelizmente, a moda cristã evangélica foi um pouco banalizada na internet. Meninas que, na verdade, não têm esse tempero, né, a temperança do Espírito Santo que a Vanessa já falou, e que colocam roupas que são vulgares, elas querem, na verdade, a exposição. E só Deus sabe o quanto custa a exposição. Eu posso falar que eu não era uma pessoa exposta, eu não era uma pessoa pública, não que eu seja muito conhecida, mas eu era uma pessoa que eu não era pública. E depois que eu passei a estar na internet, a estar aqui no programa, a vida da gente muda muito. Nós somos mais julgadas, nós somos mais observadas. Sim, né? Verdade. Porque é uma pessoa que está em destaque, que todo mundo está vendo. E eu vejo que muitas meninas... Eu recebo, meninas, uma média de 30 mensagens diárias de meninas propondo parceria com a Lolita Flor e de meninas falando que quer entrar. E de mãe de meninas que falam, ai, coloca minha filha para fazer foto... Então, é bem complicado. Sim. É tudo muito complicado. Hoje, a gente sabe que ser blogueira é uma profissão. Uhum. É uma profissão, né? Rentável. Sim. Muito rentável. Mas que, infelizmente, está banalizada. É muito adolescente não querendo estudar. Muito Sim. adolescente não querendo ouvir os conselhos dos seus pais, dos seus pastores, para entrar no mundo da internet. E a internet é terra de ninguém. A realidade é essa. Cada um fala o que quer, cada um conduz as coisas da forma que quer. Então, é muito complicado.
E existe, na moda evangélica, muitas blogueiras. Sim. E, infelizmente, as meninas acabam se inspirando, não que não tenha boas referências. Existem muitas referências muito boas. Mas também existe muita coisa que está bem fora do que a palavra fala. Exato. Uhum. Principalmente sobre a preservação do corpo. Meninas que ainda solteiras, que precisam passar por alguns processos. Sim. Antes de ter toda essa exposição. Então, é muito, muito complicado. As meninas precisam ouvir os conselhos. Eu tenho aprendido isso. E isso é o que a Bíblia fala em Provérbios, que aquele que não toma conselho é tolo, né? Sim. Então, as meninas precisam ouvir conselhos dos seus pais, dos seus pastores, das pessoas que estão à sua volta, e não só ouvir as pessoas da internet. Porque parece que hoje quem está na internet tem mais voz do que o offline. As meninas muitas vezes preferem ouvir a Aline, porque a Aline apresenta um programa, a Jéssica apresenta um programa, a Keila, a Vanessa, e não quer ouvir o conselho de quem está do lado, que Exato. É o pai, que é a mãe, que é o pastor. Exato. Então, isso é bem complicado. Então, precisa realmente ter um equilíbrio e entender que quer trabalhar com internet é muito legal, mas exige também um preço muito alto. Sim. Né? Precisa estudar, precisa orar, precisa fazer muita coisa. Aqui no nosso programa, a gente sempre fala, para quem nos assiste, que o conselho do pai e da mãe é valioso. Sim. A gente sempre fala isso, né? Uhum. Em qualquer idade, é muito valioso. Eu me lembro que a minha mãe, ela pegava muito no nosso pé na questão de roupa. Muito, muito mesmo, né? Então, tipo, para você vestir uma roupa, a roupa tinha que estar acenturada. Nada de roupa abaixo do umbigo, não. A roupa tinha que estar aqui em cima. A roupa tinha que estar aqui em cima, minha filha. É, e se descesse um pouquinho, o couro comia, entendeu? E eu vejo que hoje as meninas se vestem e as mães não estão nem aí. Uhum. Muitas das mães veste o que você quiser vestir, se você se sentir bem. Ou fala assim, ah, já abri mão, não tem mais jeito. Não, claro que não. Você tem que parar para analisar qual é a imagem que as pessoas estão tendo da sua filha, né? Qual é a imagem? A gente tem um pouquinho de experiência nessa questão de relacionamento com adolescentes, com jovens, e eu tive muito problema quanto a isso, porque a roupa estava extremamente escandalosa, estava uma coisa sensual, e a mãe e o pai olhavam assim, tô vendo nada demais. Então eu tenho que orar pelo pai e pela mãe, né? Porque tem pai e mãe que não liga. Então a gente precisa entender que a fala que você usou, um filtro, a gente tem que fazer um filtro. Né? E a gente sabe que hoje a moda blogueira, ela traz uma renda, é uma coisa legal, porque você se torna uma referência boa, se você quiser, para as pessoas, mas a gente percebe que as coisas estão muito banalizadas, porque estão tratando a moda evangélica de um jeito sensual demais, que eu acho que não é o que a gente precisa passar para as nossas meninas. Né? Inclusive, a gente separou ali umas pecinhas para a gente mostrar para as meninas que a gente não deve seguir. Né? Nós não devemos seguir, mas vamos prosseguir avante, porque eu quero falar sobre a vaidade necessária, tá? Que é a higiene pessoal. Oh, a gente tinha que ter feito o TikTok, TikTok lá da Camila Barros, né? Que ela prega lá, a gente tá na terra, e na terra a gente toma banho, a gente rapa o sovaco, né? Isso é muito legal, eu adoro esse TikTok aí, embora eu não tenha. Mas é bem bacana. Tem ainda pra gente mostrar ele? Tem como mostrar ele no programa? Daqui a pouquinho, quando tiver, vocês me avisam pra gente mostrar. Porque a vaidade necessária é os nossos cuidados, né? Nossa higiene pessoal. E é importante a gente falar que tem muita menina que não faz a sua higiene pessoal. E a gente precisa aqui falar neste programa. Aí este é aquele momento que a mãe fica, tá vendo? Ó Deus falando na terra. E Deus fala mesmo. Será que ainda existe menina que não gosta de tomar banho? Ah, claro. Com certeza. Gente. Amiga, tem. Na quarentena mesmo. Olha o outro se entregando, dia de frio. Dia de frio. Tipo, de aposentou. Homem é normal, isso a gente já sabe, né? Ah! Homem não gosta de tomar banho. Ah, gente, pelo amor de Deus. Tem menina tem. Que. Tem mulher já. Que não gosta. Ô, gente, deixa eu dizer aqui. Algo de Deus pra vocês. Ó, existem coisas que precisam ser feitas, porque além de prejudicar a sua saúde, prejudica a vida dos outros. Por quê? Se você não faz...
sua higiene. Pessoal, você vai prejudicar a narina alheia. O distanciamento vai ser mais que necessário. Vai ser mais do que acabou necessário. O corona, vai continuar o distanciamento. O meu marido contou pra mim que uma vez ele foi entrar no trem, aí uma mulher foi entrar na frente dele, ela entrou, sacou o desodorante, pelo amor de Deus, que povo fedido! E tacou desodorante no vagão do trem. Eu achei aquilo o máximo, gente. Porque é necessário. Eu conheço meninas que não fazem as unhas. Não na questão de fazer as unhas, mas a unha tá precisando de uma lixinha ali, né? Não limpa as unhas, não limpa. Gente, não limpa. Fica aquela coisinha. Parece que cavucou a terra o dia inteiro. É, sabe? Esses dias eu vi uma adolescente com o pé todo preto. Gente, duas horas da tarde, a menina tinha acabado de acordar com o pé todo preto. Gente, vamos tomar banho, gente. Vamos passar um desodorante, né? Ter o hábito de usar creme. Gente, creme não é do diabo. Não mesmo. Tá? Creme é de Deus, desodorante. Homem também usa creme. Homem usa creme. Homem usa creme, né? Pele ressecada faz mal. Pelo amor de Deus, tem que usar. Então, por favor, gente, tem que ter essa higiene pessoal. Ó, os homens dali, tudo deu risada. Ninguém usa creme. Vocês não usam creme? No corpo. Tem que usar, gente, pelo amor de Deus. Ó, menina não gosta de menino fedido. E menino também não gosta de menina fedida. Aquelas meninas que ficam o dia inteiro no congresso com a mesma camiseta que fica pro culto à noite e não traz na mochilinha o desodorante. Hashtag falei. Aí depois fica dando uma de patricinha no congresso. Não adianta estar com a cara bonitinha e com o sovaco fedidinho, tá bom? Então, hashtag fica... Mas fora as meninas que no congresso estão umas princesas, mas em casa é um desleixo total. Ah, vai, falou tudo. Pata da santa. Porque às vezes as meninas só se arrumam pra vir pra igreja mesmo, né? As meninas parecem princesa, mas em casa... Aí em casa a bichinha fica 5 dias sem escovar o cabelo, né? Camiseta do vereador? Não é mais, agora é rasgada mesmo. Aquelas que a mãe quer usar pra fazer pano de chão? Mas, pelo amor de Deus. Fala aí, você tem alguma experiência de alguém que você conheceu ou conhece que não gosta de ter os cuidados básicos? Ixi, um monte. Sempre tem, né? A gente sempre tem contato e é um assunto muito delicado, né? Quando se trata de higiene pessoal, a única pessoa que eu conheço que fala na lata é minha mãe. Ela fala. Fala. Minha mãe é do tipo que for pra falar, ela sabe falar, mas é algo que é muito difícil. Você falar sobre mau hálito, sobre odor, sobre... É muito difícil. Então, às vezes, você acaba até se afastando da pessoa, porque é um assunto que você tem que ter muita intimidade. E, às vezes, mesmo tendo intimidade, a pessoa não gosta, né? É verdade, gente. E mau hálito dá pra sentir, viu, gente? Ai, teve uma vez que uma irmã veio entregar profecia pra mim. Gente... Você nem lembra do que ela disse, né? Amiga, pode dar risada aqui, pode ir. Amiga, sabe por quê? A pessoa começou a falar, aí... Quando liberou aquele ar... Amiga, Deus, pedi muito perdão pro Senhor. Porque o cheiro entrou, a enxaqueca atacou na hora. Assim, ô, porque o bafo tava muito forte. Gente. Senhor, você é pro caiado. Ó, mas eu quero mostrar um vídeo pra falar de higiene pessoal pra vocês que acompanham o TikTok. Olha aí. Ei, querido, você vai até pro céu, mas por enquanto tá na terra. E quem tá na terra tem que cortar cabelo, tem que rapar sovaco, tem que escovar dente. Quem tá na terra tem que se arrumar. Quem tá na terra tem que passar perfume, desodorante, creme hidratante, porque tá na terra. Meu Deus. Isso aí, a gente tá na terra. E aqui na terra, esse corpinho aqui, ó, precisa de cuidados. Uhum. Viu? Você tem uma dica? É, de... Diários, né? Diários, sim, não é semanários, né? Você tem uma dica de higiene pessoal, assim, bem legal? Tipo, um creme que você gosta de usar, ou sei lá, alguma coisa? Eu tenho uma que eu aprendi com um médico. O quê? É trocar o desodorante por leite de magnésia. Porque o leite de magnésia não faz mal pra pele, ele dá o efeito que precisa ter do desodorante, que é você não suar, não transpirar. Sim. Não prejudica, a gente sabe que muito desodorante tem uma química lá que faz mal, né? Sim, que muito... tampa os poros, prejudica.
E ele ensinou isso. E desde que ele me ensinou, eu nunca mais comprei aqueles níveis horrorosos. Depois você me mostra como que é. E você tem uma dica especial de higiene, assim, um creme? Eu gosto muito de creme. Eu sou a rainha do creme, assim, amo. Creme corporal, creme de rosto, creme esfoliante pro banho. Eu amo, assim. E tomar água, né? Porque sabia que pessoa que não toma água também tende a ter mais odor. Tá vendo? É porque não faz a higiene dos órgãos, né? E essa pessoa que tem o fígado, o rim, sem ter esse filtro que a água faz, às vezes até o poro dela, a pele dela, né? É muito importante cuidar do rim, do fígado, porque fica intoxicado e às vezes o poro dela dilata um mau odor. Então, também aprendi com o médico. Tomar água também faz parte da higiene. E é uma grande dificuldade das nossas meninas hoje em dia, que sim, só quer tomar refrigerante. Adolescente não toma água, não. Só quer tomar coca. É. Ó Deus falando na terra. É. Olha a água. Toma água, gente. Toma água. Tem que tomar água, gente. Viu? É verdade. Porque daqui a pouco você vai levantar a mão pra dar glória a Deus no congresso, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Só você que não é atingida. Não é assim, filha. Então, por favor. Essa risada do André é a melhor que tem. Ô, gente, tem alguém comentando alguma coisa legal pra gente? Vamos lá, quero ler. Quero ler, não, quero ouvir. A Melisa. Melisa, Deus abençoe sua vida. Beijo. Melisa, ela maquia a gente de vez em quando, profissional. Quando precisar, gente, @ Melisa Mattioli, viu? Uma benção. Tem meninas que vai pra igreja parecendo que vai pro circo. Desculpa, gente, mas é verdade. Tudo bem de usarmos mais maquiagem. Eu mesma amo. Porém, devemos ser Jesus. Prudentes, nada exagerado. Exato. E é a dica de uma profissional, né, gente? Quer usar? Usa. Mas não pareça palhaço de circo, né? Use uma coisa só pra tampar aquele desafetinho. Você já viu as meninas com chinelada? Não. Um rosão aqui, outro aqui. Pá! Parece que apanhou antes de sair de casa. Essa é boa. Gostei, essa é boa. Gente, chinelada na cara não é bom. Não. Tá? Aquele tom saudável é mais legal. Simone Souza. Acho legal algumas blogueiras, mas a maioria e tudo tem conteúdo e muito adolescentes querendo ser blogueira e não respeita pai e mãe e fica só se mostrando e mostrando o corpo. Cadê as palmas deste programa? É tudo sem conteúdo. Eu li rápido. Falou tudo, minha irmã. Muita gente seguindo pessoas sem conteúdo que só querem mostrar o corpo. E sem... gente, você quer mostrar o corpo? Vai lá na 25, compra aqueles espelhos lá de 2 metros e fica na frente dele, filha. Porque não é legal... Não é legal você ficar mostrando, não, porque ninguém quer ficar vendo, não, tá bom? O seu corpo é templo do Espírito Santo, então vai mostrar pra ele, tá bom? Que aí ele te fala se tá bom ou se tá ruim. Mostra pra você, que é a única pessoa que gosta de ver. Paga mico, né? É? Paga, e acha porque as milhares curtidas que vem tá abafando. Não, olham você como um objeto, só isso. Exatamente. Pronto. Mariana Roberto Oficial. Eu acho que as meninas que acompanham essa moda dão mais prioridade a isso do que ao senhor. Porque como nós somos meninas dos olhos dele, devemos andar de acordo como ele quer que nós e o Espírito Santo tem ciúme de nós. Exato. De acordo como ele quer. Exatamente. E muitas coisas são barradas na nossa vida por desobediência ao Espírito Santo. Uhum. Viu? É relacionamento. O Espírito Santo é relacionamento. E ele tem ciúme de nós. Próximo. Bia Linda Flores. Ser blogueira não é um problema. Eu acredito que o único problema, as roupas, as coisas que ela faz e influência. Tá vendo? É, exatamente. Influenciar mal os outros. Não, gente, nada contra isso. Até porque eu sigo umas blogueiras muito boas. Aline. Eu sigo a loja dela. Eu sigo muitas meninas do nosso ministério que são referências. Mas são eu... top. Eu fui dando uma olhadinha nos lugares aí, que pelo amor de Deus, se Jesus recebeu uma mensagem de uma mulher querendo fazer parceria comigo, eu não respondi, porque as roupas não condizem com aquilo que eu acredito que a gente deve usar. Uhum. Muito sensual. Então a gente tem que saber quem a gente tá seguindo, né? Vamos lá. Kennedy Arruda. A paz do Senhor.
Minha esposa me zoa por assistir o tutorial de meninas. Que isso, Kennedy? A gente tá aqui pra te defender. Tem que assistir. Tem que assistir mesmo, meu irmão. Porque esse programa aqui é bênção. Você vai aprender tudo pra abençoar a vida da sua esposa. Exatamente. Isso aí. Arrasta ela junto. É. E... Adriana, quero te convidar pra ir no Revestidas de Crentes. Adriana aí, Branca. Adriana. Ah, peraí. Ô, Adriana, tem uma surpresa pra você. Ó, meu pé. Ó. Sua grife. Eu comprei o sapato da Adriana, super confortável. Gostei, amiga. Aí o próximo você me dá pra eu fazer merchan aqui no programa. Não é publi, mas podia ser. Mas... É isso aí. Amiga, amei o sapato, super confortável. É Branca Choice, né, o nome? Acho que é Branca Choice o nome. Eu acho que é Choice. É, inglês. Não é Choice? Não é Choice, Belly? Não? Oh, não? Ai, gente. É o quê? Choice. Ah, meu Deus. Então vai lá no Fed de notícias da Branca, vê o post que ela fez e acompanha a Branca Choice. Isso aí. É demais. Eu tinha que fazer um canal só de inglês. Exclusivo. É, vamos fazer um momento em inglês no programa, já. A Camila. Camila Rigorf Lima. Amo o... Como é que lê? Dress code. Dress code. Assembleiano. O que que significa? O código de vestimenta. Dress code. É mais ou menos assim. Por exemplo, você vai a um casamento, tem um código. Todos os convidados devem estar de... terno, as mulheres de vestido rosa, todo lugar tem um dress code, que é o código da vestimenta. E ela disse que gosta. Ah, eu achei que era dress code. A missionária Geilma Nascimento tá comentando que é caieiras. O que ela tá falando? Ela tá falando que o programa é top. Isso aí. Muito obrigada, missionária. Deus abençoe Regional de Caieiras, Pastor Marcelo. Quem mais? Elisângela Rodrigues, paz meninas, a primeira vez que eu assisto, sou de Caieiras, mas congrego aí na catedral, é da minha igreja, mas mora na melhor cidade daqui de São Paulo, mas congrega aqui, Caieiras, muito bom, obrigada pela sua participação, se quiser mudar para Regional de Caieiras, é a Rua Assembleia de Deus, número 87, não, fica aqui, na João Batista Fanton, número 505, Vamos lá. Franciele Rodrigues, que Deus abençoe a vida de vocês, pois esse trabalho é muito importante. Regional Sul, Porto Alegre. Glória a Deus, Porto Alegre, cidade linda. Muito obrigada pela participação. A gente tá lá nos Estados Unidos. Uhul! Isso vale palmas! Eu conheço. Anima aí, minha gente, pelo amor de Deus. A Melissa. Melissa? Acho que é Melissa. Ela é da onde, dos Estados Unidos? Da Flórida. Da Flórida, linda. Tiraram ali da tela. Mas ela tava ali que eu... Muito bem-vinda ao nosso programa toda segunda-feira às 22 horas. A gente pode chegar nos Estados Unidos, a gente já chegou no Japão, a gente já chegou em Portugal e a gente vai chegar em todos os lugares. Deus abençoe. Sai. Mas eu quero encerrar esse bloco. Camino, eco. Rapidinho. Camino, eco. Fala pra mim, como é que fala glória a Deus em inglês? Qual o nome dela? É Camila? Aqui não, da Flórida? É Mel. Mel? Da Mel. Flórida? Seja lá quem é que está na Flórida. Manda pra gente, por favor, como que é glória a Deus em inglês. Esses meninos sabem falar inglês, não querem me ensinar. Né? Porque aqui eu falo choice. Ninguém nunca me ensinou que era choice. Ensina ela a falar sapato em inglês. Tá? Então, Branca choice. Vanessa, como que é glória a Deus em inglês? Glória. Como é que é? Então manda pra gente aí nos comentários como é que é o áudio pra gente no WhatsApp da Catedral. Qual o telefone da Catedral, WhatsApp? 3915? WhatsApp? É, o WhatsApp é o 15 também. Nossa, que top, 3915-9200. 9200, 3915-9200. Manda pra gente o áudio de como que é, glória a Deus, em inglês, que eu quero aprender. No japonês eu já sei, agora eu quero saber no inglês. Eu quero encerrar esse bloco com a minha irmã louvando a Deus. Ela vai louvar um hino agora. Nós vamos adorar o Senhor com este louvor. E no próximo bloco, a gente tem mais coisa bem legal aqui no programa, tá bom? Ó, tem sorteio aqui hoje, viu? Pra participar do sorteio, tem que seguir nossa página lá no Instagram, Tutorial de Menina, e tem que compartilhar a nossa live, tá? Vai ser apurado isso daí. Vamos louvar, Vanessa? Gente, só antes de louvar, deixa eu só ler esse versículo aqui.
o Senhor ardeu no meu coração. Deixa eu falar para vocês que estão assistindo aí. Que é em Gálatas 5, a partir do verso 16, que diz assim: digo, porém, andai em espírito e não cumprireis a concupiscência da carne. Porque a carne cobiça contra o espírito, e o espírito contra a carne. E estes opõem-se um ao outro para que não façais o que quereis. Mas se sois guiados pelo espírito, não estais debaixo da lei. Amém? Amém. Glória a Deus. Vamos louvar o Senhor. Seria de mim, não entendo o meu próprio agir. Sinto a graça. O que seria de mim, Deus? Pois o bem que eu quero fazer não faço, e o mal que eu não quero, este sim, acabo cometendo em meu ser. Militam carne e espírito em uma guerra infindável, a qual eu não me rendo. Pois meu corpo já foi vendido como escravo, e não existe bem nenhum em mim, apenas o pecado. Mas eu sei que no tocante ao meu interior tenho prazer na tua lei, tu és o meu amado. Então liberta-me de mim, eu quero ser a sua casa. Se o Senhor estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, até que não haja mais espaço. Pois quando estou em tua presença, o meu viver é transformado. E reina o Espírito sobre a carne. Aleluia. Que você possa deixar o Espírito Santo te guiar, menina, mulher que está nos assistindo. Pois o bem que eu quero fazer não faço, e o mal que eu não quero, este sim, acabo cometendo. E meu ser militam carne e espírito em uma guerra infindável, a qual eu não me rendo. Pois meu corpo já foi vendido como escravo, e não existe bem nenhum em mim, apenas o pecado. Mas eu sei que no tocante ao meu interior tenho prazer na tua lei, tu és o meu amado. Então liberta-me de mim,
Eu quero ser a sua casa. Se o Senhor estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti. Peça pra Ele aí onde você está agora. Na tua casa, no teu quarto, na sala da tua casa. Peça para o Espírito te encher, para que você possa vencer a tua carne. Você, menina, que está precisando. Oh, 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 oh. Mas quando estou em tua presença, meu viver é transformado e reina o Espírito sobre a carne. Oh, oh, oh. E reina o Espírito sobre a carne. Iberus, desde 1947, abençoando o Brasil. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Okay. Hoje? Não. Você tá animada? Eu sou muito assim, sabe? Aquele clube da Luluzinha. Ai, eu adoro. Ó, mas nós separamos algumas fotinhos pra mostrar pras meninas que estão nos assistindo que não é legal. Não é legal. Aquilo que não é bom. Então, eu queria pedir pra nossa mídia aí colocar a primeira foto pra nós mostrarmos pra nossa, pras nossas meninas. Combina ali? Não. Na verdade, essa padronagem é uma padronagem bem fora do círculo cromático, né? Eu expliquei até para as meninas no programa Revestidas de Crentes que funciona mais ou menos assim. Um tecido vem lá da China e tá bem baratinho. Eles vão lá e compram o rolo. Sim, manda fazer. E normalmente, essas roupas que são... Não, meninas, não é só pelo preço, não é isso. Mas, normalmente, esse tipo de roupa é realmente a roupa barata, que é vendida, assim, na banca, por conta
do tecido. Aí eles vão lá e postam na internet que vale 300 reais. É, e às vezes acontece, sabia? É. É uma roupa que não tem contexto, né? Porque a roupa, ela precisa ter um contexto. E esse vestido, ele não tem contexto e ele não é uma roupa de crente. Não é. Hashtag não, fica não. Muito, hein? E eu queria dizer... Não é roupa de crente. Deixa dar lugar na terra. Música de unção aí. Música de unção, poder. Eita glória. Aqui, ó. Deixa eu receber da parte de Deus. Meninas! Para que tá feio, vaza. Eu aprendi com o pastor Nerinho da Cioli que todo vaso vaza. Só que vaza, e aí você precisa entender, vaza, que esse tipo de corte, esse tipo de roupa não combina com você. Você é crente. Seu corpo não é pra se expor, as suas curvas não são pra ser expostas. Então esse tipo de corte aí que valoriza essas partes baixas não combina com nós que somos evangélicas, cristãs, santas, lavadas, remidas pelo sangue do Cordeiro. Hashtag falei. Pronto. Próxima foto. Próxima foto. Aê. Mais um. Como tem isso hoje? Hoje tem demais. Eu sei que tem menina que não vai gostar e não vai aceitar o que nós vamos falar aqui, Aline. Mas eu queria que você dissesse, você que é uma pessoa que entende de moda, você é uma pessoa que tem, também entende da vida espiritual, dos princípios cristãos, por que que as meninas não devem usar esse tipo de roupa? Vamos lá. A gente colocou uma foto de uma menina bem magrinha. Ela tem um biótipo bem sequinho. Ai, nojento. E muitas vezes, as meninas... Eu sei que as meninas que são mais magrinhas também têm dificuldade de encontrar roupa, assim como as mais fofinhas. Ah, eu queria ter esse tipo de dificuldade. É. Eu também. Ali a gente vê que ela amarrou a jaqueta jeans na cintura justamente para cobrir a parte de trás, que é um truque que a gente usa muito para nós somos cristãs. De repente, uma modelagem mais ajustada. Mas existe um problema. Existe o problema de ser um pouquinho curto, esse tecido ser um tecido mais fluido, mais ajustado, dá para ver que é uma malinha. A gente tem que tomar muito... Nós que somos cristãs, nós temos que tomar um pouco de cuidado com o tecido. Sim. Se você vai usar uma malinha, que seja um pouquinho mais soltinha no corpo. Tanto faz se você for fofinha ou se você for magrinha. O seu biotipo corporal não muda aquilo que você acredita, não muda. Sim. Porque às vezes a menina pensa que por ela ser magrinha, ela pode usar o que ela quer. Não pode. Não pode. O vestido está curto, o tecido é mais ajustado, mais fluido. E aí, ninguém vai ficar o tempo todo tentando se consertar para sentar, para levantar o braço, para fazer qualquer coisa. Tem que estar sempre ali. Ai, vai aparecer. Então, o comprimento dele está um pouco acima do ideal. Sim. Para você ter mobilidade. Porque a roupa, você precisa se movimentar. Ninguém é uma estátua. Nós não somos manequim de vitrine, né? Que você põe a roupa lá, a roupa fica do jeito que tá. Igual eu postei esse dia. É, porque tem meninas que... O vestido, o look no total, o total look é um look bonito. Uhum. Não é um look cafona se como o anterior. Mais comprido, né? Exatamente. O look anterior era um look cafona. Uhum. Esse é um look estiloso, mas pra menina cristã está faltando 3 centímetros de barra. Isso aí. Independente de se for magrinha ou se for gordinha, e está faltando barra. É importante a gente falar ali, porque esse tipo de roupa eu já vi mulheres casadas usando. É, não dá. Não dá. É, eu já vi mulheres casadas usando. Mulheres que não deveriam se vestir desse se jeito. Se ela sentar no pode ser qualquer lugar, não precisa ser só na igreja, gente. A gente está falando de look da mulher cristã. Exato. E a mulher cristã é cristã em qualquer lugar. Ela é no mercado, ela é no banco, ela é na rua, no parque, no shopping. Aí valia um glória a Deus no japonês. Caminho eco. Isso aí. Crente que é crente em qualquer lugar. Tá bom? Aí tem que tomar um pouquinho de cuidado, porque na moda o justo e o curto nunca andam juntos. Tá vendo? É onde a maioria das blogueiras cristãs. Exatamente. É isso que elas estão influenciando nessa área, porque exato. É isso que elas apresentam. Só e as meninas veem e se influenciam errado, né? Mas é o que a gente mais vê é isso. Exato. E tem que tomar muito cuidado, porque.
para nós que somos cristãs, a gente quer estar na moda, a gente quer se vestir bem, mas a gente precisa entender que nós estamos sendo observadas pelo mundo. Eu sempre falo isso no meu programa. Às vezes, o seu pai, a sua mãe, a sua família inteira é crente. Mas e os que não são? E os que te veem na rua e falam, a irmãzinha, que a gente ouve, né? É. De vez em quando, isso. Então, nós precisamos saber que nós somos uma carta aberta. Nós somos a Bíblia, muitas vezes, sem dizer uma palavra. Então, sim, por onde nós andarmos, a nossa imagem precisa ser a palavra. Exato. E isso é muito importante. Isso é para glorificar de pé, gente. Vale palmas. E mais uma vez, meninas, aqui nós estamos, né, tentando auxiliá-las de acordo com aquilo que a gente acredita, que foi o que a Jéssica disse no início do programa. Se você acha que essa roupa não é que é legal e que você vai usar, cada um sabe de si, mas você precisa ser instruída. Exato. De que por onde você andar, você carrega as marcas de Cristo. Exato. Aqui é um programa chamado Tutorial de Menina. Então, o nosso tutorial aqui, ele vai te ensinar a trazer para você a conduta cristã. Esse é o nosso objetivo, abençoar a sua vida de uma forma diferente. Tutorial de maquiagem, tutorial de limpeza de pele, você vai ter de monte no YouTube. Mas tutorial igual o nosso aqui, é só aqui, tá bom? É, e é difícil falar sobre isso, porque o comércio tá aí, né? Todo mundo quer vender, que é o que as blogueiras vendem, como a Vanessa falou. As meninas vendem. Não precisa parar de falar, não, que é pra mim. Gente, ele tá com um LED ali. Aqui nesse programa nós temos a mais alta tecnologia. Ele tá escrevendo no celular, passando pra mim, mas como ela, não li nada. Essa produção é top. É, a minha produção é top, eles são magníficos. Então, meninas, é só um alerta mesmo. Cuidado com o justo e curto. Se bater um vento e precisar tirar a jaqueta, como faz, né? Tira a jaqueta e põe a jaqueta e aí e já tá... É bem complicado, então isso só aí. Tomar cuidado. Gente, só lembrando que já a gente vai ter o sorteio. Para participar do sorteio, a gente vai sortear a Bíblia da Menina Cristã. Uhum. A gente vai sortear. A gente vai sortear o módulo do ETADEMP. Gente, Menina Cristã tem que aprender da Bíblia. Tá? Então, o módulo do ETADEMP vai ser sorteado aqui neste programa. Vão ser 5 sorteios só do ETADEMP. Nossa. Mas hoje nós vamos sortear só uma pessoa, tá bom? Aí na outra segunda-feira tem mais. Mas pra você participar de tudo isso e ainda vir participar do nosso programa semana que vem, porque hoje a ganhadora de semana passada está aqui e logo ela participa com a gente. Você precisa ir lá no Instagram, Tutorial de Menina de Perus. É isso? Falei certo? Você falou. Que fez o Instagram, fala pra mim. Eu tô lá olhando pra Beli se ela fala se tá certo ou tá errado. É, e lá nós vamos ter os bastidores do programa, nós vamos ter várias coisas bem legais. Então, se vão lá e sigam o Tutorial de Menina lá no Instagram. Ó, que bonitinho. Que lindo. Vem. Vem aqui embaixo na nossa tela, está o Instagram do Tutorial de Menina. Siga e compartilhe. Por favor. Temos mais fotos? Tá bom, eu espero. Vem um sim lá do fundo, né? Sim. Mas a foto... Eu acho que tinha que ter um microfone com eles lá na mesa. Ah, essa aí. Essa roupa aí, minhas lindas, ela é maravilhosa pra você usar lavando o banheiro. Nem lavando o banheiro. Não, porque você já aproveita pra limpar o chão. Gente, é terrível. É umas modas esquisitas. Gente, esse tipo de roupa, ela tá muito em evidência nos nossos últimos dias, porque o pessoal gosta dessa moda do rasgado. Pra mim, a roupa rasgada é sinônimo de que tem que jogar fora. Mas tem muita gente que gosta de usar, né? E agora, ultimamente, tá saindo bastante saia jeans, né? Sim. Rasgadinho e tal. O desfiado em si, eu não tenho nada contra. Mas quando você já vem para aquele tecido que é rasgado e mostra a sua pele, aí eu já sou contra. O que, que você tem para nos dizer sobre esta referência que está na tela? Não é referência. Não se inspire, pelo amor de Deus. É horrível, né, gente? É, na verdade, como eu disse, é uma roupa sem contexto, né? É uma roupa que não faz sentido existir. Então, parece não que é nem para crente, nem para quem... Né? Para quem não é, né? É, nem para crente, nem para quem não é crente. Parece que a pessoa foi orar no monte, aí quando subiu lá no monte, foi atacado por um guaxinim, aí teve que sair correndo. Caiu lá de cima do monte, saiu rolando. Horrível, gente. Horrível, horrível, horrível. Não gostei. Não gostei. Tem mais fotos? Tem mais...
Essa aí mostra e tira rapidinho. Pode tirar já. Já viu? Agora tira da tela, fica só. O contrário da outra, da moça que estava com vestidinho curto, ela era bem magrinha. Sim. E essa já tem um corpo mais avantajado, né? Porque muitas vezes o seu biotipo corporal te limita também em muitas roupas. A pessoa que ela tem um biotipo mais avantajado tem que tomar mais cuidado ainda. Sim. Mas as magrinhas também. Então, a saia justa e curta não é legal. Sim. Não é legal. É, modelo corpo, não é legal. Nem para, por exemplo, na moda secular, quando a pessoa está com algo muito justo nas pernas, ela cobre toda a parte do colo, porque ninguém mostra o colo e as pernas. E para nós, somos cristãs, as meninas têm que tomar muito cuidado com a mini saia. Nós não usamos mini saia. Olha, para mim, eu já usaria o termo vulgar. É, vulgar, sim. Né? Já é vulgar. Eu já acho que... Aí já fugiu de tudo que a gente... Sem pudor. É, sem pudor. É muito feio. Imagina aquela moça sentar, que a saia levanta. Não senta, né? Não pode. Não pode. Se ela, subiu a roupa. Além de duas, uma, ou ela senta e termina de subir o resto, ou estoura o botão. Porque não tem nem como imaginar que tá apertadíssimo aquilo ali. Não tem condições. Não gostei. Exatamente. Muito feio. Camila tá falando o que aí? A nossa roupa mostra a nossa identidade. Trabalho em uma oficina mecânica e todo o pessoal das outras áreas sabe que sou crente pelas vestes. Outro dia me perguntaram, você que é mecânica crente, né? Glória a Deus. Glória a Deus, Deus abençoe sua vida. É um exemplo. A irmã Simone Souza diz: acho muito bom falar sobre trajes, porque tem muitas meninas e irmãs também que usam umas saias e vestidos tão colados que quando se mexe, sobe tudo. Aí vem as pessoas falando muito. Tem que vigiar. Sim. Exato. Muito feio. E o ruim é a generalização, né? É. Porque, querendo ou não, eu posso falar porque eu ouço isso. As pessoas do mundo, elas generalizam. Elas não falam, fulana de tal tava com vestido. Não, as irmãs daquela igreja, você precisa de ver o jeito que elas vão pra igreja. É. Exato. Então tem que tomar muito cuidado, porque nós somos um corpo, né? Um é o dedinho, outro braço, outro pé, e nós temos que nos respeitar. Eu acho uma falta de respeito com o corpo. Exato. Porque a sua mão não pode fazer algo que o seu dedo não quer. Não tem como. Sim. É uma coisa só, né? É tudo ligado. É tudo junto e todos ligados em Cristo. Então, quando você usa uma veste como essa, você está me agredindo. Eu, como sendo parte do mesmo corpo, me sinto agredido e você está ferindo o meu corpo também. Exato. Eu acho que uma referência muito importante que a gente não colocou aí nas fotos é esse tal dessas roupinhas de couro. Couro fake, né? Que fala. É. Que as pessoas querem ficar usando essas roupinhas de couro. Ô, gente. Que gente. Meu pai chamaria de a capa da linguiça. É verdade. Pastor Elias falou de uma baby. Pastor Elias, inclusive, a gente quer parabenizar toda a diretoria do Madempe Brasil, pastor Flávio Pena, toda a sua diretoria. Foi uma bênção, Madempe Brasil. Que Deus continue abençoando toda a diretoria e a juventude da nossa igreja. Mas foi o pastor mesmo. Elias usou um termo ontem no nosso culto falando dos irmãozinhos que gostam de usar aquelas calças capa de linguiça. Película. Irmãozinho. Não era nem uma menina que... Normalmente menina já usa roupa agarrada, mas era um irmão. Não, mas a coisa tá feia, minha gente. E tem umas irmãs usando essas roupinhas de couro aí, e você tinha que levar era um couro, minha filha. Porque é muito feio. Fica todo expondo o seu corpo, não é qualquer coisa assim. Ali, você vende uma saia na sua loja, que ele é um courinho feito, mas só que ele é aquele soltinho. Que tem um que ele é mais encorpado, né? Não, vai depende encorpar da textura lá no inferno, do tecido. Santa, pelo amor de Deus. É, depende da textura. Tem um que ele é bem esse fininho e modela muito. Aí tem que ser um tecido que seja um pouco mais grosso, pra não modelar, e sempre um tamanho maior. É, e vigia, não vai cantar na igreja dos outros, não, com esses coro aí, não, viu? Senão você vai levar é um coro de Jeová, logo, logo. É muito feio, gente, para com isso. É. Tem, ó, quer referência de moda boa? Lolita Flor. Amém. Ela tá de Lolita. E eu também quero, a gente tem que fazer merchan. A gente tem que fazer merchan. Agora nós vamos ter que ficar de pé. Porque nós estamos hoje vestidas de Santo Estilo. Exatamente. Isso aí. Por favor, gente, coloca o Instagram do Santo Estilo, por gentileza, aqui embaixo. A Dani Valério mandou pra gente esses looks que a gente vai mostrar agora. Beijo, Dani.
Eu vou ficar de pé pra você ver, tá vendo? Ó, peraí. Santo aqui. Estilo. Santo Estilo. Santo Estilo Store, o arroba. Santo Isso. Estilo e depois Santo Estilo Store. Deixa eu arrumar aqui, Santo que é o modelo ó, dele. Ó, gente. Esta roupa que eu estou vestindo é da Santo Estilo. Ó, olha que lindo aqui, ó, meu braço, ó. Olha que lindo, muito chique, muito bonito. Ah, isso aqui, ó. Eu não tô acostumada a usar isso aqui, que eu fui pegar meu perfume na prateleira de vidro, eu derrubei um que bateu assim. Mas, ó, é muito chique, muito bonito. Super recomendo o Santo Estilo. Uhum. Dani, muito obrigada aqui, por ter lembrado de nós. A Kelinha também está de Santo Estilo. Eu amei o arroba tá errado. O arroba tá errado. Amiga, essas coisas a gente não fala assim, não. É Santo Estilo. É a gente que mandou errado. Como que elas vão seguir? É Santo Estilo. É, a gente que mandou errado. Santo Estilo Store. Santo Estilo Store. Põe Store ali. Põe o Store aí que você vai achar. E Santo Estilo, Santo Estilo Store. Isso aí. Queremos agradecer a Dani por nos presentear com essa roupa tão linda que eu fiquei até emocionada que eu tremia dentro do carro. Né, eu amei. Nossa, amiga. É sério, eu tremia assim, porque eu ficava namorando os house roupa da Dani há muito tempo. Aí, a Dani também me deu outro presente, que é de pôr na cabeça, mas eu não vim com ele hoje. Vou vir semana que vem com ele, tá bom? Que é muito lindo. Dani, muito obrigada. Sigam a Dani, roupas lindas de crente. É, Lolita. Só o nome já diz tudo, tá bom? Então Santo sigam Estilo. Lá, Lolita Flor. E sigam também a Santo Estilo. Pronto, falei. Muito obrigada. Ai, posso respirar? Pode, agora, tem alguém que quer falar alguma coisa aí? Que eu vi que tinha um monte de tagzinha aí embaixo. Tinha gente falando? Não? Não? Então a gente pode ir pro intervalo pra fazer o sorteio no final, já com a participação da nossa amiga? Ah, então tem. Quem tá falando? É Davi Fidelis. Amo os looks da Lolita Flor. Deus abençoe! Atendimento pelo Zap, excelente. Amei minhas roupas. Daniele Fidelis aqui. Deus abençoe. Thaís Antunes. Paz, minhas princesas. Ai, que graça. Oh. Eu amo esse programa, dou muita risada e aprendo muito. Deus abençoe muito vocês, meninas. Amém. Obrigada pela sua participação, viu? A Maria Isabel Gonçalves. Tem irmãs casadas e mocinhas que vão empacotar da vácuo pra igreja. Fazendo os homens pecarem. Isso aí, minha Nem filha. Terminei, saiu o negócio ali. Gostei, empacotada. Muito obrigada pelo seu comentário. A vácuo é só a comida. Jaqueline Menezes. Tem modas que foram criadas pelo inimigo. Espírito de veio. Maria Mulambo. Essas Gostei daí. Dessa. Não, aquela lá é pombagira, né? É espírito da pomba. Roupa sensual é pombagira. Oh, Deus. Esther Ramos. Parece que foi atacada por um lobo. A Exato. Blusa. Aquela lá, né? Eu concordo. Ela subiu no monte, tinha lobo lá e atacou as bichinhas. Feio, concordo com você, Esther. Quem mais? Mais alguém? Melissa Ferreira Rosa. As famosas pedrinhas horríveis. Podrinhas, no caso. Ah, ela quis dizer podrinhas. É, podrinhas. Chama podrinhas Saiu aquelas podrinhas. Blusas. Ah, é? É. É podrinha mesmo. Tem tanto podrinha. Tempo no guarda-roupa que ela é tão podre. É podrina. Vitória Lira. O ideal vestido com forro também. Sim. Exato. Ah, principalmente na saia, né? Exato. Existem alguns que não têm vestido na parte do busto, mas o ideal é que todos tenham vestido na saia, forro na saia. A não ser que seja uma modelagem mais evasê, que ela é um pouquinho mais aberta e ela não cola na parte de baixo. Exato. Muito bom o seu comentário. Obrigada pela participação. Franciele Rodrigues. Aleluia, é isso aí, meninas. Fala tudo. Regional Sul, Porto Alegre. Você Deus já percebeu abençoe. Que o Sul participa bastante? Gente, Porto Uma Alegre benção. Tá em peso aqui com a gente. Muito obrigada, Deus gente. Abençoe. Eu quero ir pra Porto Alegre. Quero pregar lá em Porto Alegre. Muito legal. Eu vou pra Bahia, gente. Vou pregar na Bahia. Eu vou pregar no Mato Grosso também. Ai, que é. Você vai comigo? Vou. Jura? Lógico. Ó, então você vai comigo pra Bahia. Ah, então tá bom. Então lá. Gente, a gente vai pra um rápido intervalo, mas eu já quero agradecer a sua participação. Deus amiga. Abençoe. Muito obrigada, Vanessa. Muito obrigada. Deus abençoe, meninas. Foi um prazer. Mas a gente vai pro intervalo. Na volta do intervalo, a gente vai ter a participação da nossa amiga sorteada na semana passada. Teremos os outros sorteios e tem a brincadeira do Eu Já Eu Nunca. Tem. É, essa brincadeira. Essa é legal. I never, never. É alguma coisa assim. Mas é eu já, eu nunca, tá bom? A gente volta já, não sai daí. Ela tentou falar inglês. Agora que eu entendi. Glória a Deus, inglês. I never, never. Não, é eu já, eu nunca. Aí no reset ele fala eu já, eu nunca em inglês. É never, never, sabe? Aí eu só sei... De Perus, desde 1947,
abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Ganhadora do sorteio de semana passada, nossa irmã Gabriele Ferreira. Muito bem-vinda! Tá com vergonha. Queremos tá, vergonha. Não, mas fica tranquila que a vergonha ela vem, mas logo passa. Viu? Eu também, eu morro de vergonha aqui, sabia? Nossa, super. Ah, super. É, a Jéssica é mais tímida da turma. Eu nunca. Ô, gente, pelo amor de Deus, é que eu já tô mais acostumada, só por isso. Mas eu sou uma pessoa muito tímida, tá bom? Ah, tá. Como assim, Atá? Não se manifeste, porque você já saiu do programa neste momento. Você só aparece pra cantar agora. Muito bem. É, muito obrigada pela participação. Obrigada. Tira a risada da Andréia, por favor. Esse momento é muito sério. Gente, a partir de agora, eu vou ser uma pessoa muito séria neste programa. Eu não... Não dá. Eu não darei mais risada a partir de hoje. Esse programa vai ser muito sério. Vou ser super séria. Para de dar risada da Andréia. Muito bem-vinda ao nosso programa Tutorial de Mim. Ué? Não consigo, amiga. Muito bem-vinda ao nosso programa. E este programa tem como objetivo trazer as meninas para se divertir com a gente, para se sentirem do outro lado da telinha, né? Porque aqui nós somos muito bem organizadas, você viu desde o programa, né? Você chegou aqui antes de nós, inclusive. Brincadeira. Quase chegou. Não acontece. É, imagina. Mas eu queria te agradecer por ter vindo, por ter participado. Eu queria saber de você qual foi a sensação que você teve ao receber a notícia que você foi a sorteada. Tá, tava a minha mãe e o meu irmão dormindo, eu e meu pai tava acordado, então eu não podia fazer barulho, então comecei a pular, eu quase bati na parede, mas passo bem. Passo bem. Então, eu comecei a pular, eu não podia gritar, então... É, eu fiquei muito animada, eu não acreditei. Que bom. Que bom. Você assiste o programa toda semana? Toda semana, eu e minha mãe. Que legal. Inclusive, manda um beijo pra sua mãe, então. Um beijo, mãe. Um beijo, ah, família. O pai também tá ali, ó. Ele também assiste. Isso aí, o pai que também bom. Assiste, né? Também. A família toda também tá lá. O que você mais gosta do nosso programa? As brincadeiras, os conselhos. Acho que hoje em dia é muito importante isso, pra espiritualmente estarmos estável. Glória a Deus. Isso vale um glória a Deus em japonês. Glória a
Isso vai. Isso é verdade. Muito obrigada, viu, Gabi, pela sua participação. Obrigada. Já percebi que você gosta do programa inteiro. Muito obrigada. A gente se sente assim muito comovida. Muito obrigada. Mas a gente chamou pra você se divertir aqui com a gente. Te chamou pra você brincar aqui com a gente. A brincadeira do Eu Já, Eu Nunca, você já sabe como que a gente faz toda segunda-feira praticamente. Então, a nossa parceira vai ler as perguntas. Se você já, você vai colocar aqui já. Se você nunca, vai colocar aqui nunca, ok? E você que tá assistindo a gente, enquanto a gente brinca aqui, vai lá no Instagram, segue a página do Tutorial de Menina e compartilha a nossa live pra concorrer aos prêmios e também participar do nosso programa semana que vem, tá bom? Corre lá que ainda dá tempo. Vamos lá. Você já usou uma roupa que não combinava com você, mas se sentiu poderosa? Eu já. Uma musiquinha mais animada, por favor. Eu já. Ela também. Eu já. A gente, não combina com a gente, mas a roupa é bonita. Você fala, ó, tá linda, tá maravilhosa. E mas não combina. Todo mundo elogia também, então você se sente. Mas, gente, eu queria contar um testemunho aqui. Um testemunho. No casamento da minha irmã, eu mandei fazer um vestido. O vestido era a coisa mais linda, gente. Era rosa chiclete. Ô, gente, da cor do povo. Todo mundo falou assim, nossa, você tá linda. Nossa, como você tá linda. Aí eu cheguei na minha mãe e ela falou, você tá pensando num botijão. Nossa. Oi, irmã Maria. Ela foi sincera, gente. Aí ela ainda pegou e falou assim pra mim, olha só, não faz isso pra minha mãe não, Sol. Aí ela pegou e falou assim, ó, Gê, se você fizer um modelinho mais justo, vai ficar mais bonitinho. Aí eu mandei fazer, ajustar o vestido e ficou mais bonito. Mas eu tava me achando Glória poderosa. Glória a Deus pela irmã, tá Maria, vendo? Deus usou sincera. A minha mãe. Próximo. Já usou roupa peraí. Roupa rasgada para ir ao culto? Eu já. Roupa rasgada? Eu fui com ela inteira e rasgou lá. Eu tô rasgada. Não tá rasgada, não. Eu tô com a roupa bem, não tô rasgada, Léo. É o modelo, isso aqui é chique. Não. É alta costura, isso aqui é o seu estilo. Eu já fui com a roupa rasgada pra igreja, mas eu não sabia. Eu fiquei sabendo quando eu cheguei em casa. Não. Quando chegou em casa. Graças a Deus que ele tava rasgado numa parte que ninguém via. Eu já fui com uma etiqueta pendurada aqui na frente. Ai, a minha mãe também. Ai, que vergonha. A etiqueta no sapato tem muito na igreja, viu? As irmãs compram sapato novo e não tira. Vai ajoelhar pra orar. Verdade. Gente, quando comprar o sapato, não esquece de tirar a etiqueta. Por tá favor. Tá escrito promoção. Deixa eu ver. Eu tirei a minha, eu tirei. Eu tirei a minha. Branca, a fala, branca né, choice. Que... Branca choice. Ela tirou. Pode ir pra próxima? Pronto, pode. Deixa eu ver. Já rasgou a roupa fora de já, casa? Eu já. Faltou. Eu já. Inclusive você esses dias. Ô amiga. Rasguei aqui no programa. Semana passada ela rasgou a roupa aqui, né? Vai lembrar? Ela já rasgou na escola. Principalmente na escola. Na escola? Na escola. As calças rasgam. Ai, meu Deus na do céu. Na educação física, então. Eu também já rasguei na escola, verdade. Ele é um bebê, né, gente? Quantos anos você a tem? 20? 14. Ai, que novinho. Gente, para de falar assim que adolescente não é criança. A gente ficou assim, ó... Mas por causa da idade, quando mas você faz que eu fiz adolescente não gosta, que faz, ai, pra ele, porque ele sente criança. Ah, tá bom. Relaxa. Ótimo. Pronto, próxima. Vai, liga aqui seu celular. Já foi chamada a atenção por usar roupa inadequada? Eu já. Eu nunca. Eu já, meu Deus. Quando eu me converti, eu não sabia me vestir. Eu vim do mundo, eu não sabia, usava as roupas nada a ver. Nada a ver, nada a ver, nada a ver, tudo nada a ver. Aí a irmã uma vez me chamou no banheiro e falou, Aline, nada a ver. Sério, porque eu era bem desorientada. Porque eu não sabia como que eram as roupas de crente. Você viu o que Deus fez com você? Deus é lindo, transformação. Né? Transformação. Deus hoje é lindo. Você é referência. É. Tá vendo? E aí ela falou, Aline, essa roupa não é legal, não vem mais com essa roupa, tchau. Eu falei, tchau. É, porque tem gente que não gosta, mas eu ouvi e falei, tá bom, irmã, vou me policiar. Porque eu também, a gente, quando é novo convertido, é esses crentes carrancudo velho que não gosta de ouvir as coisas. É quando verdade. Você é novo convertido, tudo que Deus fala, você tá bom, Senhor. Eis-me aqui, sim, Senhor, joga no lixo, não é? Aí depois o tempo vai passando, as pessoas falam assim, cuida da sua vida. Sendo que Deus deu a nós, uns aos outros, para nos ajudar. Isso aí valia a patada santa.
Gostei. Pros crentes velhos. Agora a gente vai pra 5. Já escondeu a roupa ou jogou fora só pra mãe comprar outra? Eu nunca. Eu nunca. Não. Eu mãe comprou sem esconder. Ai, que mãe abençoada. Ó, isso vale pra você falar mais perto do microfone pra mamãe escutar. Não, eu nunca escondi roupa, a mamãe sempre compra. Isso. Ai, mãe, como você, mãe? Alô, pai. Isso. O pai que o diga, parte... né? O senhor que paga. Charles trouxe salgadinho pra nós. Ah, não. Pega o microfone e fala de novo que depois que você falar, ele vai soltar pau. Tá, irmão de Charles trouxe salgadinho pra gente. Oi. Oi, alô? Glória! Oi, alô? Oi. Um cento de mini coxinha, por favor. Ô, oh, delícia. Deus é bom e o diabo não presta. Exatamente. E a coxinha não engorda. Não. Acabou? A coxinha não mesmo, a gente que engorda. A 6. Que patada, hein, amiga? Não, não era só pra você. Solta a patada aí que eu mereci agora. Pelo amor de Deus, hein? Meu pai fala isso pra mim. Já usou uma roupa porque estava na moda, mas se sentiu feia? Já, eu já. Eu já. Misericórdia. Eu não. Já. E você lembra qual que é? Já usei uma saia de babados. Babado é terrível. Pra babado. Pra mim não dá. Ai, gente, eu tô escutando no meu programa, que o meu programa tem um microfone aqui, ó. Amiga, que você é convidada, a convidada é chique, então, segura o microfone. Então, tem que segurar o microfone. Então, convidada já usei. Chique, segura o microfone. Já usei. E não me vai senti parar muito o cavalinho. Não vai. Não para era mais. De babado. Isso, babado. não ficou legal. E eu queria vir embora pra casa rapidamente pra trocar, porque não deu certo. E você, Gabi? Aquela saia justas. Eu não lápis. Me dei. Saia lápis? Isso, que é bem justinha assim, eu não me dei. É porque você é não. Santa. Glória a Deus. Ô, oh, Glória. O que você usou? Eu não lembro. Ai. Eu só lembro da sensação de vestir uma roupa que todo mundo usava e eu não gostei. Eu não gostei. É, mas eu não me lembro. Então faz tempo. É, por quê? Né? Patada santa aí de novo. Hoje ela tirou o dia. Falei só nada. Porque hoje é dia do amigo, ela tá afim de ficar me tirando toda hora. Eu te amo, mas não é assim, né? Pronto. Vamos pra 7. Já vestiu uma roupa e sentiu um botijão? Sempre. Sim. Toda semana. Todos os dias. Assim que me visto. Já. Olhando esse espelho e fica encarando assim, vou ou não vou? É. É horrível, né? Aí a gente não tem opção e vai. Eu só queria dizer que eu me sinto botijão, mas eu sou um botijão de boa qualidade e muito bonitinho. Acabou as perguntas? Acabou. Ah, música triste agora. Quando acaba as perguntas, é um sinal que o programa tá acabando. Poxa vida. Aquele momento deprê. Mas, música alegre de novo. Vocês podiam vir toda segunda-feira, né? Só me sentindo no programa do Jô. Ó, você viu que na hora que você falou, o menino virou de costa pra nós. Só pra não responder. Deixa ele. Não, ele vai vir. Aqui toda segunda-feira tem degusto e coxinha. Se o irmão Charles for chamar. Ó, nós vamos fazer o sorteio agora. Já entrou na página do Instagram, tutorial de menina. Curtiu, tá seguindo? Posso e já participar? Vou entrar. Claro que pode. Compartilha a nossa live, entra na nossa página e vem. Gabi, eu queria que você mandasse um recado para as meninas que estão nos assistindo. Por que que vale a pena compartilhar e participar do sorteio? Meninas, vocês adquirem muito conhecimento com essa live do tutorial de menina. É muito importante vocês saberem o que vocês estão fazendo, tanto nas redes sociais quanto ao que vocês se vestem. Porque você pode dizer que você é crente, porém, através da sua vestimenta, através das suas redes sociais, você pode não estar demonstrando isso. Então, assistam toda segunda-feira. Glória a Deus! Hashtag fica a dica. Azul. Cadê Palma, Camila Oieco? Cadê? Glória a Deus! Já pode pregar no próximo campo, em Brasil. Eu só queria registrar que o pai dela tá pulando de um pé só lá do outro lado. É, já temos pregadora para o Campo e Brasil 2021. Hashtag fica a dica, gente. Mas já foi enviado para você as ganhadoras, certo? Já sim. Então, o que a gente vai sortear primeiro? O
curso do ETADEM. O módulo do ETADEM. Ó, você que ganhou o módulo do ETADEM, você vai mandar no WhatsApp da igreja 3915. Ô, mídia, qual é o resto, mídia? Sai do celular, mídia! 9200. Você vai mandar pro WhatsApp da Catedral de Perus os seus dados, seu nome completo, seu telefone, que nós vamos entrar em contato com você para você adquirir o curso, tá bom? O pastor Wilson mandou mensagem para mim e disse que vai disponibilizar esse curso. Então, serão 5 sorteadas, tá bom? Então, hoje é a primeira sorteada. E também pode mandar no Instagram, tutorial de menina, seu nome, seu telefone também. Eu acho que até seria melhor que fosse no Instagram do tutorial, isso, que está mais próximo da gente, a gente consegue direcionar melhor. Então vamos fazer assim? Quem ganhou, vai lá no Instagram, tutorial de menina, manda lá no direct. É direct? É direct? É. Ó, gente, eu falei certo! Lá no direct e manda mensagem pra gente com o seu nome e o seu telefone, porque o ETADEMP vai entrar em contato com você, tá bom? Então vamos, ó, gente, música de suspense. Vamos sortear agora o ganhador ou ganhadora do módulo do ETADEMP. Por favor, agora, com muita calma. Tem nome e sobrenome? Tem. Fala só o sobrenome. Ah, não. É mó difícil. Ah, não acredito. Ela sempre deixa pra mim. É inglês? Não, é... Eu vou falar o sobrenome. Eu acho que é assim que se pronuncia. Ah, se não for, é mais suspense ainda. Alvise. Bonito. Mais suspense, Verete. Mais suspense. Fala o nome da ganhadora do módulo do ETADEMP. Jusileia Alvise. Fala! Irmã Jusileia, por favor, mande no Instagram do tutorial de menina seu nome, seu telefone, que nós vamos encaminhar pro ETADEMP, tá bom? A senhora ganhou o módulo lá, eles vão te explicar tudo direitinho pra participar. Lembrando que é forma EAD, tá bom? É. Por causa da pandemia, esse momento delicado que nós estamos vivendo, é EAD, tá bom? Parabéns pra você. Agora nós vamos sortear o quê? A Bíblia. A Bíblia! Mas, ó, a gente tem que falar uma coisa importante da Bíblia que nós não citamos até agora. Esta Bíblia vai assinada com dedicatória do nosso pastor presidente missionária Lige. Isso merecia palmas. Ó, ao abrir a Bíblia, a plateia tá toda parada aí, né? Misericórdia. A plateia dormiu. A plateia tá querendo comer coxinha, né, plateia? Já vai acabar o programa, calma aí. Ó, ah, até acordou, olha. Gente, tá vendo essa área linda da Bíblia? Aqui vai ter a assinatura do nosso pastor. Ele não assinou ainda, tá bom? Ele é um homem muito ocupado, mas ele vai assinar já. Era pra gente ter o nome da ganhadora. É que a gente vai esperar pra ele assinar depois que tiver a ganhadora. Mas aqui vai a assinatura do nosso pastor presidente. Já falei pra não filmar minha unha, porque eu não fiz a minha unha, tá feia ainda. E aí vai vir também da missionária Lígia, vai ter também a sua assinatura e a minha. Sim. A gente vai escrever uma dedicatória pra você que ganhou esta Bíblia. Música de suspense. Nome bonito também essa daqui. Vamos dizer o nome da ganhadora da Bíblia. Sobrenome. Chutar como é que se pronuncia também, que é um povo chique só. Meu Deus. Landim. É. Tem mais coisa. Fala o nome da ganhadora. Ellen Caroline Landim. Ellen Caroline Landim. Isso. Palmas pra Ellen! Ellen! Caroline Landim. Cadê a nossa mãe? Cadê? O que ela tá dizendo? Estou aqui. Glória a Deus! E logo logo você vai estar no ETADEMP. Juscelia, mas tem um i ali. Jusileia. Tá certo. Ah, ele, a produção falou errado. Irmã Jusileia, parabéns! A senhora ganhou o curso do ETADEMP e a nossa irmã... Ellen Caroline ganhou a Bíblia, vai ser autografada, dedicatória do nosso pastor presidente, da nossa missionária Lígia. Eu acho que a gente poderia falar quem deu essa Bíblia para o nosso programa.
Você acha? Eu acho. Se ela não achar ruim... Não, não vai achar, não. Foi minha irmã. Qual o nome dela? Geisa. Geisa! Muito obrigada, viu? Olha, eu amei essa Bíblia e eu tenho certeza que você vai estar abençoando a vida dessa menina que ganhou. Muito obrigada, viu, Geisa? Inclusive, a gente podia convidar ela pro programa. Eu também acho. Já falei pra ela. Ai, já falou? Participar. Então a gente vai fazer um tema pra ela vir no programa. Aí a missionária Lígia podia vir pra enfiar a sua cara e a dela na farinha. Ah, que maravilha. Ai, de novo. Ei, de novo. Missionária Lígia, segue o desafio, por favor. Vem enfiar a cara da Keila e da Geisa na farinha. Se a senhora concordar, a senhora diz sim. Se não, só ora por mim. Quem tá comentando aí? A Ellen Carolina, vencedora da Bíblia. Ah, glória a Deus, Ellen. Parabéns, viu? Vai edificar sua vida. Edificar sua vida. Eu já dei uma lida aqui. É muito boa. É boa. Muito boa. Boa. Agora a gente vai sortear quem vai estar no próximo programa com a gente segunda-feira que vem. Temos aqui já também. Música de suspense. Mais suspense. Mais. Mais. Tô me sentindo o Fábio Tuba. E o segundo nome é Paola. Paola! É a prima! Sua prima? Será que é o segundo não. Será que é? É o segundo nome. Adriane Paola. É! Adriane Paola, você vai estar com a gente na próxima segunda-feira do programa. Parabéns, Dri! Parabéns! Eu quero pedir para as meninas ganhadoras mandarem lá no Instagram tutorial de menina nome e telefone para nós entrarmos em contato com vocês para adquirir os prêmios, tá bom? Por favor, entre em contato conosco. Agora, eu tô olhando pra onde? E é pra cá? É pra cá ou é pra lá? É aqui? Eu olho pra lá. É, é nessa? É. Mas eu disse o quê? É essa? É essa. Então é essa. É aquela. Ah, eu tô passando Chaves, né? Ó, muito obrigada pela sua participação, Aline. Obrigada. Deus abençoe. Gabi, obrigada. Foi uma bênção. Espero que você continue participando dos sorteios pra vir mais vezes com a gente. Li, muito obrigada. Deus abençoe você, seu programa, seu ministério. Amém. Passa pro pessoal o seu Instagram. Vou passar. Meninas, o meu Instagram é Estilosa e Crente. E o Instagram aqui do nosso programa, da TV AD Perus, Revestidas de Crentes. Sigam lá no Instagram, Estilosa e Crente e Revestidas de Crentes. Deus abençoe. Amém. Parceira? Obrigada pela participação das meninas. O programa foi muito divertido hoje, gostei muito. Que bom. Deus abençoe sua vida. Gente, não perca o próximo programa, que a Keilinha vai trazer uma reflexão da palavra de Deus pentecostal, viu? Não perca. Não sabia. É, tá sabendo agora. É, que Deus vai usar essa menina aqui de uma forma espetacular, então não perca o próximo programa. Muito obrigada, meninos que tocaram. E que vão continuar tocando, se Deus quiser. Muito obrigada, Vanessa Soares. Por favor, Adriane, Paola. Adriane, você vai estar aqui com a gente. Ela comprou meu livro, viu? Glória. Eu acho que foi ela que comprou meu livro. Se não for, você vai comprar. Viu? E eu vou sortear meu livro semana que vem aqui no programa. Ah, é isso aí. Top. E você tem que ler meu livro que você não leu. Gente, um beijo, um cheiro. Deus abençoe a vida de vocês. Até a próxima segunda-feira e sejam abençoados. A gente tá esquecendo de uma coisa. A oração. A oração. Para tudo. Para. Para. Sem oração, ninguém vence. Então, quem vai orar aqui? Aline ou Gabi? Vamos, Gabi. Oremos. Vamos lá. Vou pedir para você, então, Aline, fazer uma oração de agradecimento ao Senhor. Abençoando a nossa vida e a vida das pessoas que assistiram. Amém. Vamos orar ao Senhor. Que o Senhor venha acrescentar na vida de cada um que assiste, que assistiu, e na vida de vocês que estão à direção deste programa, a equipe de mídia e todo o ministério, porque esses programas são para a nossa edificação. Amém? Amém? Oremos ao Senhor. Deus amado, Deus santo, Deus poderoso, nós te glorificamos nesta noite, te exaltamos na beleza da tua santidade. Senhor, muito obrigado por esses momentos, esses minutos que passamos aqui para a edificação da nossa vida. Que o Senhor venha perdoar as nossas falhas, nos aperfeiçoar em ti até a tua volta. Estamos aqui para aprender, nos colocamos à tua disposição, Senhor, à disposição do teu reino, à disposição da tua igreja, à disposição, Senhor, de tudo aquilo que o Senhor tem para a nossa vida. Que nós venhamos seguir, Senhor, os teus conselhos, conselhos dos nossos pais, conselhos dos nossos pastores, porque eu sei que a tua vontade, ela é boa, perfeita e agradável. Nós te louvamos e te agradecemos nesta noite, no nome do teu filho amado, Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Então nós vamos encerrar o nosso programa com um lindo louvor pela Vanessa Soares. E não perca o nosso próximo programa, toda segunda-feira, às 22 horas, na TV AD Perus. Deus abençoe. A tua palavra escondi,
guardada no meu coração, pra eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi, minhas vestes no sangue lavei, e das tuas águas bebi, pra ser uma oferta agradável a ti. Minha vida te consagrei, meus dons e talentos são pra te servir, meus dons preciosos são teus, não vejo razão na minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa. Rosto brilha. Meus dons e talentos são pra te servir. Meus dons preciosos são teus. Eu não vejo razão na minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar. Ibirus. Desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus, CNPJ 63098552/1000 contra dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.